Olá, crianças! O Papai Pig trouxe massinhas Play-Doh com várias surpresinhas dentro. Massinhas Play-Doh? Que legal! Estou louco para saber que surpresinhas são essas. Eu também estou louca para ver o que papai trouxe. Será que nós vamos gostar da surpresa, Suzy? Então, turminha de casa, vamos descobrir o que eu coloquei em cada massinha Play-Doh? Olá, turminha! Venham se divertir e brincar com o Clube Kids. Como o Papai Pig falou, ele colocou diversas surpresas nos potes de Play-Doh. E agora, quem vai mostrar a surpresa primeiro? Eu, o Papai Pig. Foi eu que trouxe as massinhas Play-Doh. É justo que eu seja o primeiro. Então vamos começar com o pote do Papai Pig. Vamos ver o que tem aqui dentro? Olha que legal! Parece que é um bonequinho. Vejam, turminha. É um Backyardigans. É o Tyrone. Qual o próximo pote que vou abrir? O do George? A da Peppa? Da Mamãe Pig? Ou da Suzy Chip? Qual devo escolher? Ei, seu moço! Escolhe o meu! O do pote verde! Vai! Abre o meu, vai! Tá bem, George, eu escolho você. Vamos ver o que tem dentro da sua massinha Play-Doh? O que será que tem no pote verde do George, amiguinhos? Olha! Acho que é outro bonequinho. Vou puxar. Pronto! Esse é o Austin! Olha que demais! Eita, que a Mamãe Pig e a Peppa acabaram de tomar uma queda. Oi, George. Que bom que você me escolheu. Estou muito feliz de ser o seu amiguinho. Eu também quero ser o seu amigo. E agora, pessoal? Qual desses potes eu vou escolher? O pote azul da Peppa, o pote roxo da Mamãe Pig ou o pote rosa da Suzy Chip? Escolha o pote azul, amiguinho. Estou louca pra saber o que tem dentro do meu potinho. Tá certo, amiguinha Peppa. Vamos abrir o seu. Vamos ver o que tem aqui? Olha, Peppa! É a Uaniqua! Agora você vai ter mais uma amiguinha para brincar! Oi, amiguinha Uaniqua! Fiquei muito feliz de você ter saído do meu potinho! Agora nós vamos brincar muito! E agora, pessoal, só restaram dois potes, o roxo da Mamãe Pig e o rosa da Suzy. Qual devo escolher? Que dúvida, hein? Pode abrir o da Suzy. Eu consigo esperar mais um pouquinho. Não tem problema. Tá certo, Mamãe Pig. Vamos abrir o potinho rosa da Suzy. Vamos lá, vamos lá. O que será que temos aqui? Olha, parece que é a Tasha. É ela mesmo. Que legal conhecer você, Suzy. Agora que eu saí do potinho, vamos fazer várias brincadeiras de meninas. Olha, turminha, agora só restou o pote da Mamãe Pig. O que será que tem aí dentro? Abre logo. Estou louca pra saber o que tem dentro do meu pote. Será que é mais um Backyardigan? Então tá, Mamãe Pig. Vamos acabar logo com sua ansiedade. Finalmente vamos abrir o pote roxo. Que surpresa esse pote nos reserva. Será que é o que eu estou pensando? Vamos tirar. Olha que legal! É o Pinguim Pablo. Adoro esse personagem dos Backyardigans. Que legal, criançada! Adorei participar dessa surpresa! Foi muito divertido! Então, turminha, gostaram da surpresa? Qual foi a sua preferida? A da Suzy, que foi a Tasha? A do George, que foi o Austin? A do Papai Pig com o Tyrone? A da Peppa com a Uaniqua? Ou da Mamãe Pig com o Pablo? Qual você mais gostou? Deixe nos comentários. Se curtiu o nosso vídeo, deixe o seu joinha, se inscreva no nosso canal e até a próxima, pessoal. Tchau!
Oi, criançada! Não esqueça de clicar no gostei, compartilhar e se inscrever em nosso canal. E para continuar assistindo vídeos legais como este, clique em uma das imagens. Tchau, tchau!